Junho foi marcado pelo pico da pandemia no Paraná e os últimos dias do mês confirmaram um salto no número de casos e mortes registrados durante todo o período. Julho, infelizmente, começou no mesmo ritmo, com novos recordes. Veja como foi a semana. A semana começou com mais de 21 mil casos confirmados, além de 16.083 considerados suspeitos. 613 pessoas já tinham perdido a vida para a Covid-19. A doença atingia 350 cidades. No dia seguinte, um recorde absoluto no número de pessoas infectadas, 1.536, e de mortes, 36. E o governo anunciava medidas mais restritivas de isolamento nas 134 cidades que concentravam 75% dos casos. O Paraná já acumulava 22.877 casos e havia outros 14.500 em investigação. Quase 650 pessoas já tinham morrido. 357 cidades tinham pelo menos um caso de Covid-19. Não é uma orientação, é um decreto, aí sim, com força de fechamento mesmo, para que a gente possa ter essa redução por 14 dias nessas 7 regionais de saúde. Na quarta-feira, o número de novos casos novamente passava de 1.000, subindo para 24.225 o número total de pessoas que testaram positivo para o novo coronavírus. Outros 14.093 paranaenses aguardavam resultado de exames. Havia subido para 663 o número de mortes. E 361 cidades já tinham registro de moradores infectados. Ontem, mais um dia histórico durante a pandemia no Paraná. O número de casos confirmados passou dos 2.000 e mais 44 pessoas foram vítimas do novo coronavírus. O Paraná já somava 26.304 pessoas infectadas desde o dia 12 de março. E o número de casos suspeitos era de 14.667. 706 pessoas tinham morrido entre paranaenses e pessoas que não moravam no estado. E a pandemia já atingia 363 cidades, 90% do Paraná. Quase 700 vidas de paranaenses perdidas. Por isso eu quero ressaltar a importância do decreto do governo do estado que prevê a quarentena restritiva. Quero pedir a você isolamento domiciliar, que mantenha distanciamento social e principalmente que nos ajude cumprindo as determinações do governo para que possamos derrubar os números do coronavírus no Paraná.